Olá, meus amigos e amigas que me acompanham aqui pela rede social. Aqui é o Gabriel Paza falando. Estou muito feliz em poder estar aqui mais uma vez, falando um pouquinho com vocês e cantando algumas canções para vocês que tanto comentam nos nossos vídeos, tanto enviam os nossos vídeos para os seus amigos aí. Essas canções que são feitas do fundo do coração e que vocês sempre aí comentam, compartilham, e isso é motivo de muita alegria para mim acompanhar aí que vocês estão sempre aí do outro lado da telinha prestigiando o nosso trabalho. Antes de cantar, eu quero agradecer algumas pessoas que estão me mandando alguns presentes, tá? Quero agradecer a Ana de Florianópolis, Santa Catarina, que me mandou aí uma garrafa de vinho. Muito obrigado, Ana. Obrigado, amiga Dalva, lá de Goiás, que me mandou a imagem do Divino Pai Eterno, que já está aqui em casa, muito obrigado. Obrigado também à minha amiga e fã, Nena Rincone, de Quedas do Iguaçu, que me presenteou esta linda camisa. E obrigado a você que acompanha todos os vídeos do Gabriel Paz aí, que está sempre aí interagindo com a gente. Hoje eu canto uma música muito bacana, que é muito pedida nos bailes que a gente toca pro Brasil afora. Vamos lá? Ainda existe um cowboy apaixonado, nas madrugadas sofrendo por amor, remanescente de uma paixão recolhida, só a bebida que ameniza sua dor. Esse cowboy de chapéu e de botina é gente fina, sua história escreveu. Velhas lembranças no seu peito ainda dói. Esse cowboy apaixonado sou eu. Esse cowboy de chapéu e de botina é gente fina, sua história escreveu. Velhas lembranças no seu peito ainda dói. Esse cowboy apaixonado sou eu. Não tenho culpa se meu destino é traçado, viver vagando por este mundo de Deus. De palco em palco eu levo a vida cantando e relembrando dos velhos amores meus. Esse cowboy de chapéu e de botina é gente fina, sua história escreveu. Velhas lembranças no seu peito ainda dói. Esse cowboy apaixonado sou eu. Esse cowboy de chapéu e de botina é gente fina, sua história escreveu. Velhas lembranças no seu peito ainda dói. Esse cowboy apaixonado sou eu. Muito obrigado a você que está sempre aí do outro lado da telinha nos acompanhando. Você que gosta das canções que a gente canta aqui. As canções muito simples. Muito simples de verdade, mas feita com o coração. Então muito obrigado a todo o pessoal que acompanha em todo o Brasil. A gente tem recebido aí muitos e muitos telefonemas de pessoas aí querendo levar o show do Gabriel Paza por esse Brasil afora, e isso nos deixa muito contente. Já estamos aí agendando muitas datas para 2023, e eu quero passar em todas as cidades do Brasil. Quero passar em todas as cidades do Brasil, cantar e dar um abraço especial a cada fã, a cada amigo, cada amiga que curte a minha canção, a minha humilde música, tá bom? Eu vou cantar mais uma música. Mais uma música que nos bailões é um grande sucesso. Inclusive, fica aqui o meu recado, aonde eu tiver nos próximos bailes aí, que tiver alguma pessoa que talvez não está aí
foi sozinha pro baile, alguma senhora, aí, sempre com aquele respeito, né? Eu sempre comento aqui que eu danço muito nos eventos, além de cantar um pouquinho do meu jeito, tocar a sanfona do meu jeito simples aqui, eu também gosto de dançar com algumas pessoas que estão no baile, então fica o convite aí para as dançadeiras que estão aí me ouvindo, tá? Aonde eu passar, a gente esteve em São Paulo alguns dias, e lá foi uma festa maravilhosa em Sorocaba, foi uma festa linda também em Bastos, inclusive mandar um abraço para Dona Zefa. Ô Dona Zefa aí de Bastos, obrigado o carinho, foi uma alegria muito grande estar aí. E lá em Bastos, a gente cantou, a gente se divertiu, a gente dançou por lá, porque dançar é uma terapia, dançar é bom demais. Então fica o convite aí para as dançadeiras de plantão aí, que estiver me ouvindo. Quando eu estiver na sua cidade aí, vai ser um prazer, além de tocar a sanfona, além de cantar um pouquinho, a gente poder aí dançar, quem sabe um shotzinho. Começar num forrozinho. Enfim. Ou talvez uma valsa. Uma valsa? Enfim, aí fica por conta aí do que você gosta de dançar. E se eu souber, a gente dá uma dançada juntos aí, tá bom? Vou cantar mais uma canção chamada, que já se tornou uma das músicas mais pedidas no bailão do Gabriel Paza. É a canção Me Agarra Que Eu Deixo. Vamos lá? Assim, ó. Eu quero o teu abraço, eu quero o teu beijo, eu quero o teu amor, me agarra que eu deixo. Eu quero o teu abraço, eu quero o teu beijo, eu quero o teu amor, me agarra que eu deixo. Você é meu encanto, é flor do meu jardim, eu quero o seu perfume bem pertinho de mim. Me apaixonei por ti, por que que você não vem? Uma noite de amor nunca fez mal a ninguém. Eu quero o teu abraço, eu quero o teu beijo, eu quero o teu amor, me agarra que eu deixo. Eu quero o teu abraço, eu quero o teu beijo, eu quero o teu amor, me agarra que eu deixo. Uma canção muito pedida também nos bailes do Gabriel Paza é a canção Volta Amor. O pessoal pede muito aí, que é mais ou menos desse jeito assim, ó. O teu amor me faz tanta falta, então pergunto por que que você não vem. Tô te esperando já faz tanto tempo, sou apaixonado por você, meu bem. A gente ama uma vez na vida, e eu te amo como nunca amei ninguém. A gente ama uma vez na vida, e eu te amo como nunca amei ninguém. Eu preciso de você, meu grande amor, igual a abelha precisa de uma flor. Eu preciso de você, meu grande amor, igual a abelha precisa de uma flor. Eu preciso de você, meu grande amor, igual a abelha precisa de uma flor. Eu preciso de você, meu grande amor, igual a abelha precisa de uma flor. Muito
muitas e muitas canções que o pessoal pede pra gente cantar nos bailões que a gente toca por esse Brasil. E esse ano de 2023, eu quero passar em cada cidade desse Brasil. Quero passar em cada cidade. Você que está me assistindo aí, em qualquer cidade desse querido Brasil, entre em contato com a gente. Tem muitos clubes maravilhosos, tem muitos eventos que estão aí surgindo em parceria com as prefeituras, que a gente está levando esse show do ano que vem aí para toda a população do Brasil inteiro, especialmente ao público da terceira idade, que é o público que eu me identifico muito, que é o público que eu canto há mais de 20 anos para a terceira idade. E é o público que eu aprendi a gostar, aprendi a admirar e aprendo muito todos os dias quando eu converso com uma pessoa da terceira idade, quando eu recebo aí um aperto de mão, recebo um abraço, sinto uma emoção muito grande e me dá muita alegria de poder estar junto com o pessoal da terceira idade. Então fica aqui o meu carinho, o meu respeito, o meu sonho de poder estar sempre aqui cantando e participando com o público da terceira idade, que é o público que eu amo de paixão, que eu admiro e que eu sempre vou estar aqui rezando por vocês e peço também que sempre coloque aí o Gabriel Paza, a família Paza, nas orações de vocês, que a gente também vive muito na estrada, viajando bastante, e tenho certeza que rezem por mim, que aonde eu estiver também eu vou estar colocando a cada um da nossa terceira idade em oração, para que Deus possa estar sempre ao lado de vocês, que Deus possa estar sempre do nosso lado, tá bom? Um abraço, gente querida. Logo, logo a gente volta com mais vídeo para vocês. Deus abençoe, muito obrigado. Tamo junto, sempre. Um abraço a todos vocês do Gabriel Paza.